Oi, meus amores, bem-vindo a mais um Cozinha da Bi Pessoal. Hoje eu vim trazer para vocês uma receitinha diferente. Lula, nem é todo mundo que gosta, mas é isso aqui, ó. A lula. Então hoje eu vou ensinar para vocês como é que a gente faz aqui essa lula fritinha aqui no Cozinha da Bi. Então vem comigo e segue o passo a passo essa receita. Vem? Ó, hoje vamos preparar uma lula frita, tá? Que é isso aqui, ó. Para quem não conhece, é exatamente desse jeito. Ela vem congelada, né? A gente descongela e tempera. Aqui tá no limão, um pouquinho de sazão e limão pepper, certo? Vou chegar pertinho para vocês verem. Ó, é isso aqui, tá? Esta é a famosa lula, para quem não conhece. Então hoje vamos fazer ela frita. Então para essa lula vamos precisar de fubá, tá? Tô usando uma xícara de chá de fubá, vou despejar aqui no bowl, e uma de farinha de trigo, a mesma medida de fubá, a mesma de farinha de trigo. Então vai depender da quantidade que vocês forem fazer na casa de vocês, vocês colocam a mesma proporção. Aqui eu vou estar usando um sazãozinho, tá? Vou colocar um pouquinho de pimenta, ó, pimenta do reino, e um pouquinho de sal. Então eu vou dar uma misturadinha aqui. Porque o meu óleo já está ali esquentando, certo? Então aqui vamos fazer o seguinte: eu vou mostrar a primeira etapa para vocês, depois eu vou finalizar e venho já com elas todas fritinhas. Ó, a mistura preparada, vamos pegar a lula, tá? Ó, dessa forma aqui, ó, e vamos colocando aqui dentro desse bolzinho com essa mistura. Aqui vamos empaná-las. Tá? Bem empanadinha, dessa forma. Empana bem. Ó, elas vão ficar exatamente assim. Dessa forma, bem empanadinho. Após ter empanado, vamos levar para fritar. Aqui já está meu óleo quente, deixei aqui preparadinho já uma peneira, tá? Com papel toalha para absorver o óleo, tá? Então aqui, ó, vamos simplesmente colocando assim, ó, dessa forma, com cuidado. Certo? Vou fazer assim com todas e já venho mostrando para vocês qual vai ser o resultado delas. Dando uma viradinha, ela vai ficar dourada, tá? Ó, o ponto dela é esse aqui. Quando você perceber que ela está assim douradinha, já pode ir retirando, tá? Ó, certo? Então é isso aqui, ó. Vamos retirar e colocar a nova etapa. Pessoal, olha o resultado da nossa lula. Então, essa aqui é a lula. Espero que vocês tenham gostado de mais uma receitinha rápida aqui no Cozinha da Bi. Se gostaram, curte, compartilhe com os amigos de vocês. Se você que não é inscrito, venha para cá, se inscreva no canal, ative o sininho, assim você receberá de primeira mão tudo que a gente posta aqui no Cozinha da Bi. Beijo, fique com Deus e até o próximo Cozinha da Bi. Tchau!